as pernas. Tem uma carta. Fogaça, você sempre reforça que o avental do Masterchef é uma peça sagrada para os cozinheiros. E hoje vai ser difícil não sujar esse amuleto. Mas, para isso, vocês vão ganhar um aliado bem especial. Omo Ultra Power. Sozinho, né? Ah, vamos, cadê a clarinete? Ah, toma. Olha, Ana, as receitas saíram muito bem, mas as manchas, será que vai sair? Ô, Fogaça, com o nosso aliado imbatível na remoção de manchas, lógico que sim, quer ver? Quero. Vem, vamos lá? Vem. Bora. Dá pra notar a diferença desse Omo Ultra Power. Textura perfeita, sem nenhum dano, zero manchas, ultra perfume, nota 10 para esse aliado. Vai ajudar muito quem quer se aventurar na gastronomia. Falando em ajudar, você curtiu essa experiência hoje, Ana? Nossa, eu me diverti muito, chefe. Foi um prazer cozinhar com você, viu?